Não, esse não é apenas mais um curso de como ganhar dinheiro na internet. É um curso que realmente quer ajudar você e sua família, principalmente você que, como nós, mora no interior ou sonha em morar algum dia. Mas não se engane, todas as dicas que vamos dar aqui servem também para você da cidade. Eu, Josiane Scheltic, e meu marido Jack Ferraz vamos mostrar o passo a passo de como saímos de um porão cheio de ratos para nossa tão amada Chácara Vale dos Sonhos. Explicarei por que abandonei a faculdade de Direito que tanto sofri para conquistar e, apesar disso, hoje faturar mais de 20 mil reais por mês sem sair do conforto da minha casa. E eu vou contar os detalhes de como eu saí de um cargo concursado federal estável com renda de mais de 8 mil reais por mês para hoje ganhar pelo menos 3 vezes mais com trabalhos na internet. Hoje moramos onde sempre sonhamos, em contato com a natureza, com ótima qualidade de vida e mais tempo para nossos filhos. E nesse curso vamos mostrar o passo a passo de como você pode conseguir também. Revelaremos como criamos canais rentáveis no YouTube, mesmo tendo públicos totalmente diferentes. No curso, vamos mostrar como criar títulos, descrições, thumbnails, para que mesmo com poucos inscritos você consiga ter uma boa renda no YouTube. Vamos explicar também como gravar, editar vídeos do jeito certo, não só para o YouTube, mas também para o Instagram e TikTok. Vamos falar tudo também sobre a criação e divulgação de produtos, parcerias, anúncios e muito mais, mostrando todas as nossas fontes de renda na internet. E melhor, falando de um jeito simples, como se falássemos para grandes amigos mesmo, de uma maneira leve e descontraída. Esse curso ele foi pensado com muito carinho para chegar até pessoas determinadas e que querem mudar de vida, pessoas que estão cansadas de se dedicarem no trabalho e não terem um bom retorno financeiro, e que querem poder ter mais tempo com a família, pessoas que querem ter a possibilidade de ajudar o próximo. E se você não quiser se expor, vamos dar dicas também de como conseguir ganhar dinheiro na internet fazendo anúncios e vídeos mesmo sem aparecer. Então não perca essa oportunidade que pode mudar a sua vida assim como mudou a nossa. Clique no link abaixo enquanto ainda estamos com vagas abertas.